Eu gostava de saber se receia que este resultado eleitoral, esta derrota eleitoral, abra caminho a novos processos judiciais ou que acelere processos judiciais em curso. Processos judiciais? Estou a referir a eventuais novos processos em torno do caso Faça os Cursos ou a Fricórdia. Por favor, eu compreendo a vossa surpresa. Um momento, desculpem. Eu compreendo a vossa surpresa, que é igual à minha, mas confesso que não entendi a pergunta. Acho que esta derrota eleitoral possa abrir ou não o caminho a novos processos judiciais, por exemplo, em torno da Faça Oculta, ou acelerar processos judiciais em curso. Olha, eu não consigo nem... Desculpem, só um momento. Eu não consigo compreender essa pergunta. Pela simples razão que a justiça nada tem a ver com a política. E o que eu desejo é viver num país onde essa separação seja absolutamente ao serviço do Estado de Direito. É melhor passarmos a outra pergunta. Quem é que tem outra pergunta para fazer? Desculpem, só um momento. Um momento, desculpem. Por favor, deixem os jornalistas fazerem as suas perguntas. Eu terei o maior gosto em responder. Vamos ver se não recebo uma vaia também, mas eu espero que eu possa ouvir, desculpe.